O que está se passando no Brasil, às vezes nós não temos muita dimensão. Alguns fatos chamam assim a atenção e, enfim, eram inimagináveis até pouco tempo atrás. Os acordos de colaboração do Ministério Público com o Departamento de Justiça dos Estados Unidos, sem passar pelos trâmites do Ministério da Justiça e diplomáticos, isso é ilegal. Isso é ilegal. Não poderia ter sido feito acordos nesse sentido e acordos que atacaram profundamente a soberania brasileira. Nós todos sabemos, cada vez mais, atualmente, que esse golpe que nós estamos vivenciando, e é um golpe, é algo muito sério, muito profundo e não é de fácil reversão, esse golpe não começou aqui no Brasil. Foi revelado agora que houve uma reunião em Atlanta de uma série de líderes de direita da América Latina, extraindo, né, e orientados, evidentemente, pela CIA, estabelecendo essa tática que foi adotada aqui no Brasil. Criminalizar os líderes populares através de acusações de corrupção, utilizar a imprensa em parceria com setores do Judiciário e do Ministério Público. É um golpe muito profundo e nós vamos ter que aí nos preparar para uma resistência, também eu concordo, assim, né, de médio prazo, de longo prazo, porque ter esperança no judiciário, né, nós somos advogados e tudo mais, mas eu também, sinceramente, vejo com bastante descrédito que os tribunais superiores possam aí reverter qualquer coisa, apesar do absurdo jurídico. Esse elemento da participação dos acordos do Ministério Público e até do Sérgio Moro com a Justiça dos Estados Unidos, com o Departamento de Justiça, isso é ilegal, isso é um crime. Isso é criminoso porque isso não está previsto na lei. Na verdade, foi ferido a lei, né? Nós sabemos que o princípio da legalidade, no que se refere ao Estado, ele tem que ser interpretado em sentido estrito, ele não é em sentido amplo. Na sociedade, o que não é proibido é permitido, no Estado, não. Os acordos que foram feitos são ilegais. Né? São ilegais e são contra, ferem a soberania nacional. A questão da competência do juiz Sérgio Moro. Com os embargos de declaração da defesa do presidente Lula, ficou mais nítido ainda, ele praticamente confessou que não tinha nenhum nexo objetivo entre a questão do Triplex e a Petrobras. Ele não conseguiu estabelecer nexo. Ele diz isso na resposta que ele dos embargos de declaração. Isso está escrito. Então, assim, ele está dizendo, bom, isso aqui não é comigo. Mas é comigo. É um juiz que é escolhido para condenar, e é isso que foi posto, né? Tinha já o condenado, precisava arrumar as provas. Esse é o julgamento, é parte de um golpe de Estado, e nós vamos ter que ter muita resistência, vai ter que ter uma alteração da correlação de forças, se nós quisermos ver aí uma alteração, né, das posições dentro do judiciário. Porque a correlação ainda está desfavorável a nós. Apesar que, 2017, apesar de tudo, a nossa situação melhorou na sociedade do que era em 2016. Todos nós tendemos a resvalar para a esfera política, não responder só juridicamente, porque é aí que vai se decidir. Porque a questão é o seguinte, da prisão do Lula. A pena foi agravada aí um pouco. Do ponto de vista técnico, com essa decisão que teve do STF, que depois de segunda instância já pode ser preso, decisão, aliás, que afronta o texto literal da Constituição, que a Constituição fala que tem que esperar o trânsito em julgado, que não pode ser preso depois de condenação em segunda instância. Teve uma decisão recente do STF dizendo que pode prender após condenação em segunda instância. Então, tendo em vista isso, é possível que depois de julgar os embargos declaratórios, que o Lula seja preso. É possível, tecnicamente falando. O outro recurso possível, que seria os embargos infringentes, teria que ter tido divergências no voto. E o voto foi combinado, né? O voto foi combinado. Está claro que o voto foi combinado. Eu também penso que as elites, elas têm duas possibilidades nesse campo para a gente poder especular se o Lula vai ser preso ou não. Tem o setor mais radical que acha que pode prender, mas isso evidentemente tem risco.
O mais racional para eles seria fazer isso que foi posto, que o doutor colocou, reduzir aí a pena para deixar o Lula inelegível e deixar o Lula, enfim. Mas tem um problema. O Lula, sem estar na prisão, o problema para eles, o Lula coloca no segundo turno o candidato que ele indicar. Então, eu penso que eles podem casar isso, essa questão do Lula não ser preso, com a emenda do semipresidencialismo. Isso está posto e eu creio que isso vai ser votado em breve. A reforma da Previdência, eu não acredito que ela vai ser votada esse ano. É impossível ela ser votada, mas isso vai ser votado. O que vai decidir não vai ser a justiça, vai ser a política, né? Que hoje todo mundo fala, ah, o judiciário assumiu o poder. Ele não assumiu o poder. Juiz, né? O doutor aqui é promotor, pode saber. Juiz, pelo menos os que eu conheço, juiz tem muito medo. Tem muito medo das classes dominantes. Juiz pisa em quem é fraco. E quem está acima, juiz, enfim, tem outro comportamento. O judiciário só está assumindo esse papel de protagonismo porque tem, né, a mídia por trás dele, tem as elites por trás dele. Então, não é o judiciário. São essas elites que estão instrumentalizando o judiciário. São coisas distintas. É, nós só vamos sair dessa situação politicamente. E nós temos que entender uma coisa, na minha opinião. A forma nossa de fazer política na nova república, né, essa forma... Depois da transição é democrática, essa forma acabou. Hoje o cenário é outro, a República implodiu, a verdade é essa, e nós vamos ter que ter outros métodos de fazer política. Quando teve o golpe de 64, muita gente do nosso campo achava que era transitório também, que seria lá e depois teria as eleições e tal, e durou 20 anos. Não estou falando que esse vai durar 20 anos, porque não vai. Mas é um golpe que veio profundo, eles tiveram uma estratégia muito bem articulada, essa é a verdade, e nós temos que estar preparados para fazer um enfrentamento aí de longo prazo. Na minha opinião, esse é o cenário que está posto e é a política, novamente, que vai resolver. Obrigado aí pelo convite, viu, Tremura? Agradeço a oportunidade de estar participando. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.